5, 4, 3, 2, 1. Olá pessoal, eu sou o Gustavo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje pessoal, eu estou aqui para gravar um vídeo, mas é a parte 3 de Subway Surfers. Tá aqui o Subway Surfers, tá bonitinho, legal. Pessoal, se vocês quiserem, eu posso jogar Bed Wars, eu posso. Tá, vou jogar Bed Wars. Não, eu não vou jogar Bed Wars. Eu vou jogar mesmo Subway Surfers. Subway Surfers. Subway Surfers, porque é uma série, tô fazendo uma série de Subway Surfers, que nem a Subway Surfers da série E. Vocês já assistiram Subway Surfers da série E? Não a minha Subway Surfers. Pessoal, o que é aquilo ali? Pera, o que é ali? Aqui, o que é isso aqui? Pessoal, vocês viram? Vocês viram que o Papai Noel ali em cima? Vou jogar com o Traderbot agora. Eu sou bem surfers, mas eu só posso andar em linha reta. Vamos andar aqui. Ai, surfer. E pessoal, também nessa série não é só de ficar jogando Subway Surfers de normal, não. A gente tem que achar o Frank no parque. Sim, o Frank. Aquele boneco difícil de ganhar. O que é isso aqui? Eu vou desenhar o bichinho aqui, ó, Traderbot. Um Thunderbot. Que legal, pessoal. Tô fazendo um Thunderbot aqui. Tá, ficou horrível. Vou fazer um jogando aqui. Só vai surfer, mas se eu bater, eu vou ter que trocar de jogo. E se eu perder, eu vou ter que trocar de jogo de novo. É, não, mentira, não vai ser isso aí não. Não sei que eu jogando mesmo aqui. Então, essa série de devagar, velho. Não tem que ser devagar. Eu não fui. Ah, não, galera. Eu não vi esse trem. Calma. Tem um espinho no prancha, cara. Olha só, pessoal, eu vou comigo. Eu consigo pegar tudo aqui e já consigo continuar voando. Isso mesmo. Deixa eu estar jogando aqui, pessoal. Eu vou fazer um pouco bem condition, eu não sei, cara. Vai ser grande também, que nem os outros. Aqui, pessoal, aqui que aparece o Frank. Se vocês verem o Frank, pra mim, fale. Pessoal, vocês viram aquele boneco de neve com a cabeça caída? Será que o Frank? Porque a cabeça do bicho lá tava caída, vocês viram? Eu acho que é o Frank, pessoal, é o Frank. Ele tá machucando todo mundo novamente. Não, mentira. Por que tem preso aqui dentro? Ah, Papai Noel é malvado. Esse aqui, ó, Papai Noel malvado. Entendeu? Ah, como eu tropecei? Pessoal, vocês viram como eu tropecei? O cachorrinho aqui, ó. Vou matar o cachorrinho. Ai, eu vou, machuquei. Eu bati um recorde, ó.
não. Então, pessoal, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho e até os próximos vídeos de Subway Surfers, a série. Deixa eu ver se eu consigo comprar um negócio aqui pro vídeo acabar. Pronto, agora já arrastando muito barulho. Eu perdi tudo! Ah, tá. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Pera, deixa eu trocar só minha skin, vai ficar legal na próxima partida. Quer dizer, eu não vou dar spoiler. Então, deixa eu ter um partido aqui primeiro. Tá. Valeu, falou. E foi.